Vai. Dá pra ouvir aí? Aqui é... Cadê o microfone? É o laptop, tá ligado? Aqui é... Aqui... Aqui é do Massa Gravações, 2009. A gente vai gravar aqui a banda que por enquanto tá sem nome. E como um dos meus faltou, né, o Pepe, aí vai ficar Júlio cantando, Yuri tocando a bateria e Massa a guitarra. Aí agora vamos tocar Fly Love Fagueiro e curta aí. Muito maluco aí. Ai. Ai! E nós a pô, meu? Nossa. Um, dois, três. Consider this shit that I don't care. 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 Repeating now.